Bom dia, gente. Está começando o Panorama Rio, um programa semanal feito com você e para você. Eu sou Leandro Sena, estarei com vocês aqui todo sábado de 8 às 9 da manhã e quarta-feira de 9h30 às 10h30. No programa de hoje, nós vamos estar abordando um tema bastante polêmico, como dar a informação da separação dos pais aos filhos. É um momento complicado, conturbado na vida do casal. Então, eu vou estar recebendo aqui a doutora e psicóloga Isabel Cristina, onde vai estar nos orientando a melhor forma de conduzir essa situação. No segundo bloco, vamos estar recebendo aqui um amigo, que já está na pista aí, já tem uns 3 anos, trabalhando, batalhando, Mário Moraes, cara. Ele vai estar cantando, apresentando o seu trabalho, mostrando suas músicas, suas composições. Enfim, o programa é bem bacana, vai estar bem descontraído, bem agradável. Não sai daí, acompanha, fica coladinho com a gente. Grupo de Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 33 9103 04. Grupo Aleixo. Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 101565-3. Rua Apiaí 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Demilos. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br. Gente, agora vamos abordar um tema bastante polêmico: separação dos pais. Como tratar a criança? Como passar essa informação aos filhos? Para isso, nós vamos estar recebendo aqui a doutora psicóloga Isabel Cristina, que vai estar orientando aos pais, a vocês que estão assistindo, como proceder com seus filhos nesse momento delicado. É um momento delicado para os pais, que consequentemente acarreta alguns problemas para as crianças. Então, por isso, eu vou estar chamando. Por favor, Isabel. Tudo bem? Obrigado por ter vindo. Fica à vontade. Doutora, obrigado por ter vindo. Sei que a senhora é uma pessoa bastante ocupada, conseguiu disponibilizar um tempinho para te bater um papo sobre isso, que é um assunto, acho, que tem atingido muitas famílias brasileiras, esse problema da separação. Eu, particularmente, não sei o que está acontecendo, mas hoje os casais enfrentam vários problemas nesse sentido e acarretando o problema com as crianças, que eu sei que tem acarretado e muito. Uhum. Então, doutora, eu queria saber com você, hoje, você atende muito esse número de crianças que trazem esse problema já de família para você? É uma questão extremamente polêmica, né? Porque o que eu vejo hoje, um dos maiores problemas e um dos maiores desafios dos casais que se separam, é saber dividir o pai do ex-companheiro, do ex-marido, e a mãe da ex-companheira, da ex-esposa. Muitas vezes, o casal, por estarem numa situação de conflito, porque uma separação traz muitos danos emocionais, né? Ninguém inicia um relacionamento com o objetivo de se separar. Ninguém, né? A intenção é que a relação seja eterna, né? Que tenha uma convivência de construção. Só que acontece uma separação, o conflito, ele se instala. E não há uma grande dificuldade de separar esses dois papéis. Os filhos ficam
na maioria das vezes, no meio de um grande tiroteio. Né? Então, o casal fica, né, num conflito muito grande para, no momento de conduzir o papel de pai e o papel de mãe. Não há manual de instrução, isso aí é certo. Não há um manual de instrução para orientar. Mas tem algumas sugestões, pela experiência que eu tenho nesse ramo de orientação de família, né, que pode costuma dar certo, costuma ter um bom resultado. Você falou que não tem uma fórmula para você lidar com determinadas situações, mas existe uma maneira mais adequada de se passar essa informação para o filho. Como você acredita que deva se transmitir essa informação? Primeiramente, maturidade. Né? O casal tem que ter maturidade, tem que fazer aquilo que eu falei anteriormente, tem que saber exatamente a divisão. Ex-marido e ex-mulher se foram. Agora é pai e mãe, porque é uma união indissolúvel. Essa união nunca vai se dissolver. Pai e mãe é para sempre. Eu costumo dizer até, de maneira assim, metafórica, que até na certidão de óbito não vai haver separação. Então os pais, mesmo após a morte dos filhos, eles jamais se separarão. Porque na certidão de óbito vão constar os nomes deles. Então, não tem como você separar uma coisa, né, de que é impossível fazer esse distanciamento. Agora, não deu certo o casal, isso é para amadurecer o pai e a mãe, né? Porque eles precisam estar amadurecidos para transmitir a mensagem para os filhos. Que é difícil, né? Porque no momento desse eles estão naquele fervor da separação. Exatamente, né? Há muito conflito, há muita sensibilidade por conta daquilo que não funcionou, aquilo que não dá certo, aquilo que frustra, mobiliza emocionalmente a pessoa. Né? Então, a função de transmitir segurança para os filhos é um desafio, porque o lado pessoal está muito abalado. E se o lado pessoal está abalado, consequentemente, tem a tendência a interferir no papel de segurança a transmitir para o filho. Por isso que é importante, no primeiro momento, que esse casal, né, pai e mãe, estejam seguros, estejam amadurecidos. Não estando, pelo menos que busquem orientação de uma pessoa neutra. Por que os psicólogos nessa área têm um papel de extrema importância? Porque é uma pessoa neutra que vai fortalecer quando não há esse fortalecimento, porque há muitos casos de casais que se separam e conseguem conduzir de maneira favorável, né? Mas, infelizmente, não é regra, é exceção. Casais inteiros, casais que estão numa referência de segurança a transmitir para os filhos, infelizmente, não é a regra. Mas aí, numa situação como essa, ter a humildade de recorrer a uma orientação de um profissional, né? Ou uma pessoa que tenha um discernimento, que tenha uma postura amadurecida, para dar uma referência de apoio e de orientação, sem tendenciosidades, sem ligar, né? Conectar a frase do que se fala, do que se transmite, ao lado pessoal. Porque quanto mais você estiver... E sempre negativa. Exatamente, negativa, depreciativa. Se você fizer, né? Se o casal fizer a aliança com o lado negativo, depreciando um ao outro, né, menosprezando, intitulando de maneira negativa, consequentemente, a tendência é o filho, né, a filha, ter uma consequência negativa nisso tudo. Porque não vai ter o quê? Uma visão de segurança. E aí começa a afetar significativamente o equilíbrio emocional daquela criança, ou daquele adolescente, né, daquele jovem. Deixa eu te fazer uma pergunta. Existe uma idade específica que sente mais esse momento? Bom, não há padrão, também não há, em relação a isso. Né? Cada fase tem as suas sensibilidades. Eu costumo dizer o seguinte, nenhuma criança ou nenhum jovem passa por uma situação de separação de maneira feliz. Porque é um desconforto, é uma coisa que afeta. É o mundo da referência que se separa. Né? Não é uma coisa, no primeiro momento, confortável. Então, de acordo com cada fase, a primeira infância, a segunda infância, a pubescência, a adolescência, a vida adulta, tem as suas características de sensibilidade maior. Eu costumo observar, tenho muita experiência com crianças e adolescentes. Geralmente, na infância, afeta a aprendizagem. Na escola, há uma repercussão, há uma queda na aprendizagem.
há uma mudança, isso na infância, há uma mudança na relação interpessoal. Socialmente a criança denuncia alguma incompatibilidade, geralmente fica mais agressiva, geralmente. Volto a dizer, não é padrão, né? Mas existe, assim, uma tendência à agressividade, ao isolamento, há uma certa tendência a um inconformismo, a criança fica mais rebelde em relação às regras e normas, geralmente, isso na infância. Na adolescência, o que eu percebo? Jovens recorrendo a subterfúgios, até mesmo drogas, para se proteger de um mundo hostil, de um contexto hostil, quando há uma incompatibilidade na relação dos pais, quando eles estão em guerra. De repente, uma maneira de chamar atenção. Chamar, né? Atenção. Há regressão também na adolescência de rendimento escolar, né? Há uma questão de desmotivação, falta de estímulo, falta de celebração pela vida. Os adolescentes costumam, até mais do que as crianças, apresentarem mais sintomas, porque é uma fase de... Por si só já é uma fase de extrema rebeldia. É, complicado, né? Mesmo sem motivo, os adolescentes já têm uma inclinação a se colocarem de maneira adversa às regras, às normas, isso, né? Por essa fase de transição esperada. Quando há, nesse momento, uma questão de separação, a coisa se potencializa, se agrava. O jovem, ele fica com... Ele nomina uma situação de crise. Ele justifica de uma forma que não tem justificativa, não é injustificável, mas ele utiliza isso como um álibi. Eu estou assim por conta disso. Por causa disso. Então, isso já na adolescência... Já tem um pouco mais de conhecimento para poder fazer essa... Exatamente. Essa caracterização, né? Que faz essa... Interpretam assim. Então, eu estou assim por conta disso. Tem a questão também de ter tido mais convívio, ter sentido mais esse convívio, como você falou, que existe essa separação, essa referência. Ele teve mais tempo para ter essa referência, né? Porque é um desconforto. É uma situação que mexe muito com a autoestima e com a autoimagem daquele ser que está em desenvolvimento. Você colocou uma coisa muito importante em relação ao tempo de convívio com o casal. A criança, cronologicamente, permaneceu um tempo mais restrito com aquele casal e, consequentemente, presenciou litígio, presenciou brigas de forma menos intensa do que aquele que está na adolescência, porque teve um tempo mais extenso na convivência com aquele casal. Então, isso também pode repercutir no resultado de uma aceitação ou não, de uma elaboração, melhor dizendo, né? Até porque não é questão de aceitar ou não aceitar, é de elaborar, né? Porque é você receber aquilo e aprender a conviver com aquilo. Esse é o objetivo na orientação dos filhos, mediante uma situação de separação dos pais. Separação dos pais, não, do casal, né? Os pais continuam juntos. Os pais continuam juntos. Isso é importante, sempre se frisar, pontuar o tempo inteiro. Eu jamais vou me separar da sua mãe, e nem a sua mãe jamais vai se separar de mim. Nós somos eternos. Isso, se o casal conseguir transmitir essa mensagem, já tem um grande começo, aliás, uma reconstrução, um começo para reconstruir aquilo que foi abalado, mediante a separação que foi inevitável. Eu venho observando que vem existindo algumas mudanças até na área penal da coisa, não sei se a palavra seria penal ou judicial, jurídica, né? A coisa de uns 10 anos para cá, mais ou menos, começou a surgir a questão da guarda compartilhada, acredito eu, devido ao aumento de separações que começaram a ocorrer. E eu vejo que esse seria um caminho muito bom caso o casal tivesse a consciência da importância que é ter uma guarda compartilhada, a divisão total de direitos e deveres de cada um, né? Eu acho que seria ideal, mas não sei se hoje funciona dessa forma. A guarda compartilhada acontece já a proposta, né, da guarda compartilhada já vem acontecendo há algum tempo. Só que na prática não se verifica muito essa ação, né? Porque nós temos assim, a lei ainda tem uma questão muito de acolhimento da mãe,
no sentido de ação com os filhos. A mãe tem uma questão ali de presença, até por... aí entra no campo da maternidade, da gestação. Então, a lei, ela tem uma questão de acolhimento à figura materna. Hoje, nós temos, estatisticamente, casos de mães que perdem a guarda por questões assim, seríssimas, gravíssimas, que perdem a guarda. Porque o que se verifica é a mãe dando, né, a cobertura, a guarda, estando com a guarda dos filhos. Né? E aí, em relação à guarda compartilhada, a proposta é muito importante, é muito favorável, por conta do lado psicológico daquela formação, porque os dois têm uma presença de grande importância na formação emocional daquela criança. Né? Pai e mãe, os dois têm um papel de extrema importância. Então, a guarda compartilhada é para democratizar isso. Né? Os dois terem os mesmos direitos. Uma semana fica com o pai, uma semana com a mãe, ou de acordo com o que for conduzido ali. Só que, para isso, volto a dizer o que eu falei anteriormente. Precisa de ter maturidade. É muito interessante quando eu oriento um casal que tem essa maturidade, né, pai e mãe com essa maturidade, porque as coisas fluem, os acordos acontecem. E os filhos, muitas vezes, até participam dessa orientação, ficam felizes, ficam seguros. E é diferente daquele casal que tem coisas mal resolvidas entre eles, como homem e como mulher. Essa parte do mal resolvido é uma parte legal para a gente abordar. Vamos dar uma paradinha agora, nós vamos para os nossos apoiadores culturais, daqui a pouquinho a gente volta. Grupo de Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 33 91 03 04. Grupo Aleixo. Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 101565-3. Rua Apiaí 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Ademilos. Salão de Beleza Fest Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de Beleza Fest Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br. Já voltamos, gente. Doutora, a senhora estava falando em maturidade. E já é a segunda vez que toca nessa palavra maturidade. Pelo que eu estou percebendo, essa maturidade, se não vier no amor, vai ter que vir na dor, mas vai ter que vir. Porque o casal tem que ter a consciência de que tem crianças envolvidas nisso. Ele não pode, ele tem que fazer com que o filho traga essa maturidade para ele, para que não acarrete problema para as crianças. Eu sei que é difícil, mas eu acho que o fundamental, como já é a segunda vez que se toca nesse nome, né, maturidade, tem que ter, tem que existir. Eu acho que tem que deixar a mágoa de lado, o rancor, a raiva, e naquele momento, a partir daquele momento, saber conduzir. Que ele esconda essa mágoa, esse rancor dentro dele, que não passe para os filhos, né? Mas que naquele momento... Ele consiga, da melhor maneira possível, conduzir essa situação. Né? Perfeito. Falou uma coisa muito
muito correta, muito real. É necessária a maturidade. A gente preza que seja adquirida pelo amor, ou seja, pela fluidez da necessidade, pelo discernimento, pelo bom senso, pela forma de conduzir, sabendo dividir o que é meu, o que é do outro. E não é uma coisa muito fácil. Não. Né? Isso seria o indicado. Você saber fazer esse discernimento, saber fazer essa condução. Mas quando não acontece por essa forma que seria indicada, vai pela dor. E sabe como é que é a maneira que inevitavelmente a dor domina? É o desequilíbrio emocional das crianças, dos filhos, né, dos jovens. Condutas que são verdadeiramente dedo duro, né? A gente diz assim, que são denunciadoras as condutas, né? Que você percebe que tem de trás daquela atitude agressiva, rebelde, subversiva, né, inconformada, depressiva até, porque nós hoje observamos muitos filhos, muitos jovens, com quadro depressivo como consequência de uma relação mal resolvida na família. Veja bem, eu não quero deixar assim, pais culpados. Minha fala não é para trazer culpa para os pais, muito pelo contrário. A minha orientação sempre, todo momento, é fortalecer o pai e a mãe para constituírem-se na maturidade e se manifestarem-se, né, nessa questão de posicionamento equilibrado. Então, eu tenho que fortalecer o casal. Esse é o meu objetivo. Mas eu observo que muitos pais, com uma boa intenção, porque nenhum pai, nenhuma mãe quer que haja um mal, que haja um desequilíbrio, né? Muito pelo contrário, mas são atitudes extremamente equivocadas. Atitudes equivocadas por conta de uma... dessa falta, mais uma vez falando, né, como você falou, da maturidade. Ou seja, eu preciso saber que eu tenho um papel, eu tenho uma função social, que é educar um ser. Né? Existe uma pessoa por trás desse papel, que precisa buscar a orientação e que os pais têm humildade em recorrer, né, à ajuda até, para discernirem melhor e terem menos chances de detonarem a autoestima de um ser. Né? Detona realmente. Detona. E muitas vezes, claro que sempre tem reparo, né? Acho que sempre tem. Mas dependendo do grau que foi atingido ali, essa autoimagem, pode trazer assim consequências muito graves. E o tempo de reabilitação pode ser longo. E quantas pessoas infelizes. Eu estava falando anteriormente, só para completar, a questão da depressão, né? Quadro depressivo. Nunca tivemos tantos jovens deprimidos, né? Vivendo crises intensas que nós víamos há algum tempo atrás, na fase mais adulta, né? Após os 25, 30, 40 anos. Hoje nós vemos jovens, até crianças, vivendo isso, porque é uma forma do emocional denunciar para o mundo que há um desequilíbrio na referência de formação daquele ser. Ou seja, pai e mãe que muitas vezes, volto a dizer, com boa intenção, mas que destroem uma construção emocional de um ser. Gente, fica a dica para vocês, como a doutora colocou no início, quando existe o casamento, entramos nessa união para que seja eterna. Infelizmente, nem sempre as coisas acontecem da forma que desejamos ou esperamos. Então fica a dica, caso aconteça, vamos ter maturidade, vamos ter sabedoria, vamos saber que tem algo muito mais importante do que essa união que não deu certo, que são os frutos dessa união que foi gerado quando estava tudo no amor. Então vamos tentar ter essa consciência para não trazermos problemas, vamos trazer experiências boas para as crianças. Independente, a separação é uma coisa que passou, aconteceu, não deu certo. Vamos ter a sabedoria, vamos ter a maturidade de lidar com os pais. Doutora, obrigado, muito obrigado mesmo, foi muito legal esse bate-papo. Espero que de repente tenha outros temas, que o pessoal mande para a gente questões para poder estar debatendo. Eu espero poder contar com você de novo. Sim. Obrigado, doutora. Gente, valeu, obrigado. Daqui a pouco a gente está de volta.
Grupo de Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 33 91 03 04. Grupo Aleixo. Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 10-1565-3. Rua Apiaí, 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Demilos. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br. Gente, agora eu vou estar chamando um cara muito gente boa. Já está na pista com o seu trabalho desde 2011, fazendo show no interior do Rio, interior de Minas Gerais. E vem lutando para ter o seu trabalho reconhecido no cenário nacional da música. Gente, eu vou chamar meu amigo Mário Moraes. Fala, meu camarada. Tudo na paz? Obrigado, Mário. Obrigado você pelo convite. E aí? Cara, estamos? Primeiro queria te agradecer por estar com a gente aqui nesse sábado, nessa manhã de sábado, para a gente poder saber um pouco mais do teu trabalho, saber um pouco mais da tua música, saber um pouco mais do Mário Moraes. Beleza? Beleza, meu irmão. Eu te agradeço, bom dia. Te desejo todo sucesso aí nessa sua nova empreitada. Obrigado, cara. Dizer um bom dia pro teu público aí. E vamos lá, né? Vamos que vamos. Vamos lá. Mário, deixa eu te falar. Você começou com esse teu projeto musical em 2011, certo? Sim. Você tinha 35 anos. O que te levou, cara, a isso? Essa mudança na tua vida? Você resolveu, com 34 anos, eu vou ser músico? Não. Não me levou, né? Eu já estava na música, eu nasci com a música em mim. Eu já escrevo e componho desde os 15 anos de idade. Mas assim, foi uma quase tragédia que me fez... Não, agora eu vou tentar fazer o meu sonho valer. Vou fazer isso tudo de novo acontecer. Aquela coisa que eu sonhava quando era moleque de 15, 16 anos. Agora eu vou fazer, eu estou vivo, eu sobrevivi. Passei por 3 cirurgias, fiquei de cadeira de roda quase 2 meses. Porra, então pensei, cara, me deu uma chance de novo. Nesse período tu fazia o quê? Eu antes... Cara, nesse período desse acidente, você trabalhava com o quê? Tu mexia com o quê? Ah, eu trabalhava com autopeça já. Autopeça. É, distribuidora. E foi isso. Eu falei, não, agora eu vou entrar, agora eu vou me dedicar ao meu sonho. Custa nada, pô. Sempre sonhei com isso. Família, pai, mãe, como é que... Todo mundo apoiando. Eu acho que o mais interessante foi isso, porque com um cara com 35 anos, depois de ter vivido muita coisa, trabalhado em várias empresas, constituído família, já tinha 2 filhos. Constituído família e você pensar, pô, vou começar a mexer com música agora, vou pegar um dinheiro do meu bolso e vou investir em música. E as pessoas dizerem pra você, ó, vai lá que a gente tá junto, vai lá que eu apoio, vai lá que você tem talento, a gente quer ver isso. Precisa de mais alguma coisa? Acho que não. Não preciso. Associado ao que eu já vinha fazendo e tava, pra ter uma ideia, eu tava sem mexer com o que eu tinha escrito até entre 15 e 20 anos. Eu já não mexi há 15 anos naquelas folhas, aquele monte de papel, aquele monte de música escrita. É, cara, eu penso assim, pra qualquer coisa fazer na vida, se você tem um apoio familiar, já é, sei lá, 70% do teu... Claro, eu fui pros Estados Unidos e voltei, fiquei 2 anos em alguma coisa nos Estados Unidos, e poderiam ter jogado aquela papelada que eu deixei aqui fora. Eu poderia ter chegado, eu não quero mais ver isso, não jogasse fora, porque é mais um entulho. Não, eu guardei, porque sei lá, parece que uma coisa me puxava pra ali. Entendeu? E eu vivi na década de ouro, talvez do pop rock nacional e do rock. 80 e 90, pô, conheci o que era melhor, o que é melhor até hoje, né? O que tu curte hoje? Pô, hoje, o que eu curto hoje? Hoje.
aqui no Brasil, isso, as mesmas coisas que eu curti na década de 80 e 90. Continuo ouvindo eu Capital, continuo ouvindo Capital, Legião Urbana, continuo vendo Paralama do Sucesso, Titãs, Engenheiros da Havaí. Há de convir também, que não tem muita outra coisa pra gente ouvir hoje, né? Tem não, tá difícil. Complicado, né? Tu vê que não surge nada, né? Nada, surge nada. Nada. Lembra aí uma banda aí desses, vamos dizer, dos meus 3 anos que eu comecei a trabalhar com música pra cá, que tá no, me apareceu no cenário e continua? Nenhuma. Não tem, cara, não tem. Não quero nem ser leviano, mas... É fechado, mas tu vai entender por quê. Eu te explico o porquê, tu vai entender. É um troço muito doido, cara. É muito doido tu imaginar que eu, não tô falando de mim não, porque de repente o que eu gosto, o gosto é aquela coisa que todo mundo já diz. Mas de repente o que eu gosto não é o que o cara gosta, beleza. Mas eu tenho certeza que eu convivo no meio e tá cheio de trabalho bom, maravilhoso aí, cara, dentro do pop rock, do rock nacional. Que tu não vê. Do indie agora, que tá entrando no Brasil com uma força. Não vê porque não deixam aparecer. Quem tá dentro, principalmente, não vou dizer essa galera que a gente mencionou aqui da década de 80 e 90, não. Esses caras não precisam disso. Mas quem tá dentro, que chegou há 15 anos atrás, 10, irmão, é quase um pecado você falar, ó, tem uma banda surgindo aí agora de rock, os caras são bons. Esses caras, os caras se fecham no meio. Parece que o cara tá, pô, meu irmão. Não, não, não quero nem saber. Tá quase nesse ritmo, meu velho. Tá bem assim. Qual é a dificuldade que você encontra hoje para expor sua música, expor seu trabalho? Todas tu imaginar e um pouco mais. Assim, pra gente fazer um show, vou ser bem franco contigo, eu quase imploro. Pô, meu irmão, deixa eu tocar na tua cidade aí, cara. Deixa de a gente graça. Chegar aí. Deixa a gente, pô, de graça, ou pague o mínimo, pô, deixa, bota o transporte pra gente chegar aí, faz alguma coisa pela gente, a gente quer tocar. É quase implorar. E a dificuldade maior, cara, é que, assim, como eu não tive a oportunidade de trabalhar com música na década de 80 e 90, quando eu pensava nisso com muita força, eu via que talvez surgiam mais bandas porque justamente os canais eram abertos. Hoje, para você chegar numa rádio e falar, pô, cara, toca meu trabalho aí, não consegue nem falar com a pessoa. Peraí, Mara. O diretor tá me avisando aqui que tu não pode falar na rádio. Não, sacanagem. Não vou. Sacanagem, não, sacanagem. Vou. Eu não tenho nem diretor, cara. Não tenho nem diretor, que você pode falar o que você quiser. Não vou cara. Nem mencionar eu sempre nome tive de vontade, ninguém, não. Eu sempre tive vontade de falar com o diretor, tava falando comigo. E agora eu tive a oportunidade de eu falar. Mas pode falar o que você quiser, cara. Não vou falar nome de rádio, não. Mas, assim, é complicado, velho. É complicado. Eu já tive propostas, assim. Já tive a oportunidade de ter contato com as rádios principais, por exemplo, do Rio de Janeiro. De chegar lá, pô, vim aqui mostrar o trabalho, fiz contato com fulano, ciclano. Tu não passar da recepção. Eu já ouvi, cara, uma história curiosa. Tem uma rádio aí, super popular, óbvio. Cheguei na rádio a primeira vez, pô, falei com fulano, mandou deixar o material aqui. Cheguei na rádio a segunda vez, aí o cara já me olhou assim, pô, tudo bem? Tu teve aqui tem 2 meses? Tive aqui sim. Tô vivendo deixar o material aí de novo. Na terceira vez que eu cheguei na rádio, falei com o cara de novo, ele falou pra eu deixar, que não teve oportunidade de pegar. O cara virar pra mim da recepção e falar assim, ó, vou te falar uma coisa. A segunda vez que você deixou o teu material aqui, eu levei pra casa, pra mim, pra eu ouvir, o recepcionista. Mas por que que você fez isso? Porque, cara, vou te falar, os caras não vêm nem pegar pra ouvir. É mesmo, eles não pegam não, Mário. Vou te falar, se não tiver uma assessoria, um produtor muito influente, uma assessoria muito influente, ou tu falar de 7, 8 dígitos pra cima, a tua música não vai tocar, cara. Falei, pô, mas que isso, o cara dá maior atenção, o mesmo cara dá maior atenção e você não... Não, mas vai por mim, Mário, não é. Aí o que acontece? Já tive rádio de chegar pra mim, ó, a gente ouviu o trabalho sim, tem uma música que dá pra ouvir, ó, mas ó, tem que sentar aqui pra conversar, é 30, 20 e 10. Aí eu, como assim? 30 mil? 30 mil no primeiro mês, 20 no segundo e 10 mil no terceiro. Pra tocar tua... Pra tocar. Pra tocar tua... Aí eu falava assim, cara, e se o... Vamos dizer que minha música toque na rádio aí o primeiro mês, pô, e seja a mais tocada da rádio. E no mês seguinte eu não tiver os 20 mil pra te dar. Aí o cara, a gente tira do ar. Deixa eu te falar, Mário. Eu sei que você... Eu tô vendo que você tem um clipe gravado. Acredito tem eu... alguns clipes. Né, deva ser o teu bebê, né? A coisa que você mais se empenhou... Até porque você está falando para mim em custo, em cifra, em dígitos. Então, eu acredito que tenha um carinho muito grande para esse clipe. Vamos dar uma olhada nesse clipe e veja um primeiro trabalho teu. Esse aí é o que você falou, é meu primeiro filho musical. Beleza, vamos dar uma assistida.
Olha pra mim, diz que me quer. Quero ser seu homem e você a minha mulher. Eu quero a felicidade do amor de volta pra mim. Olha pra mim e diz que me quer. Quero ser seu homem e você a minha mulher. Eu quero a felicidade do amor de volta pra mim. Cansei de falar, o meu coração não aguenta mais esperar pela sua indecisão. Pela sua indecisão. Olha pra mim e diz que me quer. De Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 33 91 03 04. Grupo Aleixo. Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 10-1565-3. Rua Apiaí, 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Demilos. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br.
Voltamos, pessoal. Vamos continuar com mais bate-papo aqui com o Mário. Mário, esse clipe aí que nós vimos aí agora, ele tá nesse EP aqui, né? É um EP, isso aí. Esse EP que eu te falei que eu tive a chance de ter o Guto Goff, né? Fundador do Barão Vermelho e baterista. Olha que honra. Qualquer um não, malandré. E aí a gente pegou a música de trabalho aqui, a primeira, só de Primavera do clipe, e montamos, produzimos aquele videoclipe bacana ali, com a participação mais uma vez da Michelle Ferreira, que deu uma força pra gente. Esse... Michelle. Quem quiser comprar esse não, EP, não tá à venda, não. Vende. Não. Não vende. A gente tá fechando um CD agora completo, né? Aí a gente vai tentar comercializar esse. Entendi. Tudo dentro daquela dificuldade todinha que a gente veio falando no programa inteiro. Deixa eu te falar um negócio, Mário. Quem quiser hoje ter um show do Mário, para onde liga? Liga para a nossa produção, né, que é aqui Rio de Janeiro, 21-980-97-8249. 21-980-97-8249. Vai estar embaixo. Vai falar embaixo, com a Renata Fracino. Tá o telefone para contato, quem quiser contratar o show dele. É um show bem bacana. Mário é um cara... É que a gente toca, além das nossas músicas autorais, a gente toca músicas de bandas nacionais também. Como eu falei, Capital Inicial, Jota Quest, isso é a galera que a gente já conhece. Beleza. Pode achar a gente no site também. Qual é o site? Que é Mário Moraes, www.mariomoraes.com.br. Pode achar também. Tá aí embaixo aí, galera. É, pode achar no Facebook, Mário Moraes Oficial. Pode achar no meu Twitter, que é Mário Moraes, junto, 7, @MarioMoraes7. E no meu Instagram, que é Mário Moraes 7. Lá você deixando o contato lá, a gente chega até você. Então tem festa de aniversário, pode ligar pro Mário. Funeral, liga pro Mário. Vai ser um funeral. LGBTS, tudo, o que quiser chamar, a gente tá indo. Só pagar, né? Só pagou, pagou, a gente tá indo. Mas dependendo da situação, a gente vai até de graça. É, né? Depende do papo, né? É, uma boa conversa, né? Mas por que não? Mário, me tira aqui só pra gente ter uma dúvida. Você tem alguma coisa marcada? Qual é o teu projeto novo agora? A gente vai estar agora em junho em Luz, uma cidade de Minas Gerais, na Expo Luz. E a gente está produzindo agora... É um festival? É. E a gente está produzindo um videoclipe novo da música Meu Vício de Amar Você. A menina vai estar, não? Não. Nesse videoclipe, infelizmente, só vai estar eu. Porra, infelizmente, né, cara? Para você, é. A padeira das fãs? É. Talvez pode não, né? Pode ser, né? Mas vamos assim, lá. Videoclipe interessante, que a música vai... O videoclipe vai fugir do que a música sugere. Vai ser completamente diferente do Sol de Primavera. Assim, para resumir, não vai ter cor, digamos assim. E a intenção é essa, fugir mesmo. A gente tá, eu te falei, a gente está puxando até a imagem do que a gente está fazendo agora, mais para o indie, sabe? Aquela coisa mais fechada. E eu acho que vai ser bacana, porque a ideia de fugir é para tentar dar um pouco mais de... A pessoa falar assim, pô, eu estou ouvindo essa música, mas o videoclipe é bem bacana porque é diferente do que a música fala. Vamos lá ver como é que é isso aqui. Cadê? Ó, fala um para o outro. Ó. Entendeu? A gente quer fugir do que a música sugere. Então você agora está vindo com uma nova música de trabalho, que é o nome... Meu Vício de Amar Você. Nós vamos ouvir daqui a pouquinho. Essa, né, música eu escrevi com 15 anos de idade. Olha quanto tempo que essa música ficou parada, hein? Muito tempo, 38. Né? Então você vai estar... Essa agora é a tua música de trabalho e já está preparando um novo clipe para essa música. É, está preparando. Paralelo a isso, esse show agora na Expo Luz, é Expo isso? Expo Luz, é. Minas Expo Gerais. Expo Luz. Do dia 19 ao dia 21. O show de vocês é o repertório de vocês e outras músicas do pop assim, rock. Média, pop toca, rock. Isso, pop rock. A gente toca em média 10 a 12 músicas autorais, depende do tempo que a gente vai fazer de show, do que nos chamaram para fazer. E a gente sempre toca música do pop rock nacional e Mamonas Assassina também, que faz parte do meu show, faz do parte. Meu repertório faz parte. Tem lugar que eu vou tocar, que eu já toquei uma vez ou outra, se eu tocar de novo e não tocar Mamonas Assassina no final... O pessoal reclama. Sabe como é que é? Acabou criando uma identidade ali para aquela coisa do Mamonas ali, que eu gosto muito, né? Eu era apaixonado. Acho que todo mundo. Foi uma sensação, uma explosão e uma pena muito grande essa perda. Os bons vão cedo. Mário, obrigado por ter vindo. Eu sou muito grato a tua presença aqui, ter disponibilizado o teu tempo nesse sábado de manhã. O pessoal tá conhecendo mais do teu trabalho, sabendo um pouco mais da tua música. As dificuldades que hoje, que eu acredito que você enfrente, hoje eu acredito que a maioria das pessoas que queiram começar estão enfrentando as mesmas dificuldades. Foi bacana ter abordado esse valor da,
da grana mesmo, de você conseguir estar no meio artístico. Hoje em dia você não adianta você ser só o talento, você tem que ter o talento, alguém que te indique, alguém que te patrocine. Eu tenho certeza que as coisas estão mudando e coisas boas virão para você. Você é um cara bacana, batalhador, trabalhador. Valeu. E pode ter certeza que Deus sempre ajuda quem trabalha. O que você está falando é bem interessante, porque a gente já fez outros projetos assim, iguais ao seu, e geralmente a pessoa não quer abordar essa questão do porquê. Qual o porquê de não estar aparecendo? Será que é tão ruim? Será que ninguém quer ouvir? Não é, tem muita coisa por trás disso, que as pessoas que estão em casa, que estão ligando a rádio para ouvir uma música, que estão ligando a TV para ver um videoclipe, não sabe o que passa por trás. Não sabe o que se passa, porque acha que é só chegar, fazer uma música e vamos tentar. Não é não, cara, hoje em dia vamos tentar, sim. Mas se você não tiver, o que eu te falei, cifras altas, não vai chegar. Não tiver uma pessoa para te impulsionar, não vai chegar. Não tiver uma pessoa forte que vai te indicar o teu trabalho e dizer, calma aí que a gente vai bater nessa tecla aí porque eu tenho os caminhos, não chega. Porque não é simples não, cara, vou te falar. Hoje, até agradeço que não seja tão simples, porque senão a gente já ouviu muito mais porcaria que a gente já ouve aí, cara. Entendeu? Porque se tem uma coisa que me irrita é você ligar a televisão, ligar o teu rádio e você ouvir uma música que está fazendo uma criança de 12 anos dançar fazendo gesto obsceno. Eu já fui convidado há pouco tempo agora para tocar com uma banda... Pô, vamos fazer uma dupla sertaneja, eu e você... Eu não tenho nada contra sertanejo, não é o estilo musical que eu pego na minha casa e coloco para ouvir. Eu não ligo a televisão, quero ver o clipe hoje do cara sertanejo. Não faço isso. Mas a minha personalidade é rock. Eu vou te atrapalhar. Não vai não, eu falei, eu vou te atrapalhar, velho. Deixa vai na tua parada e deixa na minha. Deixa eu te falar uma coisa, para ficar claro. Isso aqui é uma TV comunitária. O espaço, ele tem que ser dado e tem que ser aberto. E temos que falar para o telespectador a coisa clara, o que acontece realmente. Claro. Aqui não é uma TV e o nosso programa não está aqui para defender A, B ou C. Ficar mascarando, né? Não, nós vamos tentar mostrar para os telespectadores sempre, toda semana, o que realmente acontece. O que está por trás de tudo, né? De toda a mecânica, não só da música, mas de outras... De tudo, como tudo funciona... Do ângulo de visão de cada um. Todo mundo aqui, se de repente amanhã tiver um radialista que queira vir e venha defender a tese dele, ele vai ser muito bem-vindo, ele vem vai chegar aqui. Vem cá falar a verdade, né? Vem cá contar pra gente como é que porque, né? Porque é grande verdade, Mário, que são ângulos de visões, né, cara? São vários ângulos. E o teu ângulo é esse, é o que você passa, é o que você tá sentindo na pele. Então a TV aqui, o meu programa, ele tá sendo feito e desenvolvido para isso. Claro. As pessoas chegarem aqui e expressarem o que sentem, o que pensam, claro, e o que passam, tá? Então, mais uma vez, obrigado. Pessoal, vamos escutar agora a nova música de trabalho do Mário, que é... Qual o nome? Meu Vício de Amar Você. Meu Vício de Amar Posso Você. Posso deixar um recadinho para... Pode, claro. Galera que me acompanha, ó, muito obrigado pelo que vocês vêm fazendo por mim, compartilhando meu videoclipe, participando comigo nas minhas páginas no Facebook, Twitter, Instagram. É importante demais porque... Como a gente está falando aqui, trazendo esse tema, né, da dificuldade que é se lançar, mas se não fosse vocês, eu já tinha parado há muito tempo, como eu já tentei parar, pensei em parar várias vezes, mas vocês acabam me trazendo de volta para aquilo que eu realmente quero fazer. Então, eu só agradeço a todo mundo que está ali comigo, ali clicando, curtindo. Muito obrigado mesmo. Um grande beijo para vocês. Camarada, obrigado. Nada, obrigado você. Antes da gente encerrar aqui o programa, com o Mário dando uma palhinha para a gente aí, eu queria agradecer o pessoal da FestMel, toda a dedicação que tiveram aqui com o programa, que estão tendo semanalmente com a gente com o programa. Então, é uma alegria muito grande poder gravar esse programa aqui com o pessoal da FestMel. Obrigado. Vamos ouvir o Mário aí, galera. Obrigado. Perto me tocar bem certo.
dia a dia amar. E como pôde tão jovem me fazer te querer? Os seus olhos negros, sexys e lindos, como um dia de verão que chegou pra desfazer meu gelo e trazer o fogo pra me aquecer. No teu corpo encontrei um lugar seguro pra me esconder e curar o meu vício de amar você. No teu corpo Grupo de Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 33 91 03 04. Grupo Aleixo. Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 101565-3. Rua Apiaí 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Demilos. Salão de Beleza Fest Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de Beleza Fest Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br.